A gente recebe agora mais uma convidada especial no nosso estúdio, porque o friozinho tá chegando, começou a temporada de comida boa, comida gostosa e tem feijoada solidária chegando aí. A gente recebe a Márcia Gianotti, que é presidente da APAE aqui de Votuporanga, para fazer esse convite muito especial, feijoada da APAE, que já é tradição, né, Márcia? Bom dia! Bom dia. Super tradição, né? Já estamos na décima edição da Ai, que feijoada. delícia! Conta um pouquinho pra gente quando que vai ser, então, a tradicional feijoada, já para todo mundo se programar. Ótimo. A feijoada será agora, no próximo dia 30 de junho, um domingo, que certamente vai estar um clima delicioso para comer feijoada. Ela é muito bem elaborada, a equipe que faz, que, né, os cozinheiros, os responsáveis são Márcio Castrichini e Helena, o Zé Antônio Morini, o Neto Morini, com as suas equipes. Nós só ajudamos, viu? A gente não faz quase nada, só trabalho, pico, frito, embalo, entrego, porque a confecção mesmo está a cargo desse pessoal que é bastante especializado e muito Delícia. experiente. A feijoada realmente é muito gostosa. A gente fabrica, esse ano a previsão é fabricar 2 mil quilos. Olha, 2 mil 2.000 quilos. quilos. E onde eu consigo convite para adquirir essa feijoada? E até quando esses convites serão vendidos? Olha, os convites são vendidos até o último. A hora que der os 2 mil, a gente encerra, porque é o máximo que a gente consegue fabricar. Eles podem ser adquiridos na própria APAE, mas assim, os pais dos nossos alunos têm para vender, os nossos funcionários, nossos diretores. Se quiser também telefonar na APAE, nós podemos entregar, tá? Você pode reservar o seu, passar o endereço, a gente entrega. Na APAE, Rua Tietê, 4860, telefone lá, 3426-8490. Assim, porque a gente não tem um ponto de vendas, entendeu? Então, assim, seria mesmo a portaria da Paio com as pessoas que vendem. Perfeito. E para quem não conhece ainda a feijoada, o esquema passa lá no dia, no domingo, com o seu convite e pega a feijoada para comer em casa, né? Isso, é estilo drive-thru, né? Legal. Você passa, não precisa nem descer. Às vezes pega uma filinha, mas é rapidinho, tá? Mas a gente já coloca ali as bancas com as entregas na calçada, né? Na rua Tietê, na frente da Pai, e já entrega dentro do seu próprio veículo. Se por acaso tiver feijoadas ainda a vender, a pessoa quiser comprar mais alguma, isso depende se vai sobrar ou não. Já vende também ali na portaria, já entrega rapidinho. A entrega começa às 10 da manhã, vai até às 13. Então dá para você reunir sua família, convidar os amigos, fazer junta feijoada, Ai, que virou delícia. tradição. Tem várias famílias que juntam ali quatro, cinco famílias, cada uma Isso compra a mesmo. feijoada e juntam em algum lugar, eles fazem um arrozinho, uma couve, um molhinho e já consomem ali junto, vira festa. Muito bom. Isso mesmo. E a renda será revertida para algum projeto novo da PAI ou será para custeio, Márcia? Não, em projeto novo não, para custeio mesmo. Atualmente a gente tem projetos em parceria, né, com o poder público, municipal, estadual e a União, mas o custeio do dia a dia da PAI é algo que é bem caro, né? Nós trabalhamos ali, nós temos 53 funcionários, né? Mas 12 estagiários que são cedidos pela Unifev. Eu aproveito para agradecer essa parceria. E também a gente tem mais 13 educadores sociais. Então é um universo aí de 80 e poucas pessoas trabalhando com eles. Isso é caro, são pessoas altamente capacitadas, especializadas. E nós trabalhamos aí na área da educação, da saúde e da assistência social. E para manter isso, a gente realmente precisa ter um extra, porque as parcerias público-privada, elas mantêm ali uma média de 50%, 45%, 55% do nosso gasto anual. Os outros 45%, 50% a gente tem que conseguir, que a gente fala de recursos próprios, que são vindos de onde? Do telemarketing, que a gente tem os nossos sócios contribuintes, mensal ou do jeito que a pessoa preferir. Também do programa Nota Fiscal Paulista, que é um projeto também que ajuda bastante na manutenção, e com as verbas vindas das promoções. A gente
gente costuma fazer, participamos do sorteio do carro do Fundo Social, uhum, né? Também a gente tem a feijoada, e nós temos também os brechós, que a gente faz duas vezes ao ano, e nós temos no final do ano o sorteio, o show de prêmios, né? Uhum. É o sorteio das 3 bis. E mais algumas promoções menores que a gente acaba fazendo para poder conseguir oferir esse total que é gasto anualmente. Mas a feijoada, para a gente, é uma das melhores promoções. A gente espera conseguir mais uma vez vender aí os 2 mil quilos, né? Acredito que sim. Já estamos com essa venda bem adiantada, mas ainda temos para vender. Se alguém quiser, a gente depois pode deixar o telefone. E é isso que a gente faz. Também a gente recebe, às vezes, algumas doações em alimentos, doações de utensílios que a gente possa usar nos nossos brechós, doações financeiras também a gente recebe, às vezes alguém passa e doa alguma coisa, cestas básicas também é comum a gente receber lá na PAI. Isso vai nos ajudando a manter esse trabalho para os 176 deficientes intelectuais que a gente atende atualmente de Votuporanga e região. Nós atendemos mais 6 municípios. Muito bom, tá feito o convite. Então, deixa o telefone de contato e reforça a data. Todo mundo já coloca aí na agenda, domingão, feijoada tradicional da PAI. Isso mesmo, 30 de junho, é uma manhã de domingo. Você pode retirar sua feijoada na portaria da PAI das 10 da manhã às 13 horas. Ela já vai quentinha, deliciosa, né? Já na vasilha própria, é só chegar em casa, despejar ali na vasilhinha e já consumir. Muito bom. Telefone de contato, Márcia, para quem quiser mais informações e até ajudar a PAI de outras maneiras também. 3426-8490 ou 997-44-1150. Muito bom, tá feito o convite. Sucesso mais uma vez, tenho certeza. Eu já vou garantir o meu, que eu amo feijoada. Amo, Márcia, obrigada mais uma vez. Eu que agradeço a oportunidade. Sempre de portas abertas e mando um beijo muito especial para todo mundo lá. Muito obrigada. Obrigada.